Fala aí, rapaziada, DH022, tamo aí, ó, na sinal, 3 da sinal, tamo aqui, ó os bichos, tudo ali, ó, o mar ali atrás, e aqui tá a bike, ó. Então, galera, vou fazer um bike check aí, atualizado, né, porque eu já fiz um bike check, só que eu já mudei algumas peças, então eu vou estar fazendo esse bike check aí pra atualizar. Então, galera, vou começar aí, ó, bike check. Começando por aqui, ó. Quadro José Ferrez, como vocês já sabem. Adesivozinho bike. Vamos começar aqui por cima, ó. Mesa Gils. Direção Gils rolamentada. Guidão Up Pub. Manopla Gils também, ó. Gils. Freio Tektro Draco 2. Muito legal o freio, gostei pelo preço. É isso aí, ó, galera, o freio. Tem aqui, ó, a alavanca de 7 velocidades da Shimano. Aqui embaixo, descendo, tem uma RST Storm com cubo dianteiro Rupp. Aqui, ó, cubo Rupp. Folha é um VMAX. Pneu Kenda Telonix. Aqui, ó, Kenda Telonix. O que mais? Disco 203mm. Não sei a marca, eu acho que é Bengal. Agora vamos pra cá, ó. Canote Gils. Braçadeira Gils também. Aí tá aqui, ó, selim muito top, gostei bastante. Ó o negocinho da Tioga aqui, ó. Aí, foca desgraça. Tioga. É isso aí, ó, Tioga. Tá aí, ó. Vamos descendo aqui. Tem um pé de velazi, pedal de R$20 com parafuso, ó. 6 parafusos, ó. Aqui é um Bash da Truvative. Tá aqui o nome, não sei falar. Isso aí. Aqui pra trás, Cubuzi. Vou ter que rodar aqui pra aparecer. Ai. Z, ó. Z. Aqui um câmbio Sora pintado. Roda traseira também é VMAX. Partidora de pedra. Aqui um pneu Telonix. Kenda Telonix. O que mais? Disco traseiro Shimano 180mm sem interlock. Tá aqui, ó. E mais? Acho que isso aqui é só isso mesmo, galera. Aqui, ó, Shimano. Aqui, ó, adaptação. Ficou bem mais legal aí com esse banco. Já coloquei a relação, antes estava single. É isso aí, ó. Esqueci de falar, corrente é corrente Shimano. Já tá bem gasta, inclusive tem que jogar um óleo nela. E um cassete aí gigante. Mas é isso aí, galera. É o que tem. Não lembro se eu mostrei. Storm. Aqui, ó. Regulagem de retorno. Ó. Aí se vocês quiserem, galera, eu faço um vídeo aí, ó, como fazer revisão na suspensão. E é isso aí, ó. Se vocês quiserem, ó, já deixa nos comentários
eu comprei um óculos, ó. Óculos Gaia MX Pro. Se vocês quiserem que eu faça um review, um unboxing. Na verdade eu gravei o unboxing, mas não soltei. E aqui eu posso fazer um review, se vocês quiserem. Tamo junto.